Mirassol, a gente veio parar, cara. Viemos aqui visitar um amigo aqui em Atibaia para poder ver aqui umas soluções de banho para colocar no chalé que ele tá montando. E olha aqui onde ele veio trazer a gente aqui, ó. Como é que chama aqui? Janela de Deus. Janela de Deus. Olha o visual que é isso aqui, ó. Aí aqui, ó. Aí o amigo aqui, ó, João. Galera, tudo bem? João, Aldrinha, participando sempre das aventuras. E olha como a gente veio aqui, ó, com o carrinho, ó. Aí, ó. Só 4x4, ó. Mas olha que lindo isso aqui, ó. Olha que lindo, ó. Vemos agora aqui ver o pôr do sol. Subimos nada aqui, acho que uns 150 metros, 200 metros de altitude aqui subimos, de onde estava. Que lindo, lindo, lindo. Vai ser um espaço aqui fantástico aqui para fazer casamento, o pessoal se hospedar todo final de semana aqui que vem pro casório. Vou marcar aqui para vocês acompanharem. Show. Aí, ó, mais uma paradinha aqui na subidinha da serra. Olha que visual fantástico, ó. Muito bonito aqui, hein? E o mar também tá super convidativo. Espelho. Logo mais aí vamos pro outro esporte, vamos pra água, vamos navegar. Ó, uma pausa aqui na praia de Martim de Sá. Olha lá. Olha, De Niro. De Niro é parceiro da bike, da montanha, das viagens, do mar. É isso aí, tá sempre junto. Olha que lindo aqui, ó. Isso aqui não tem preço. Olha que lindo. Olha só como é que tá hoje. Muito bonito, cara. Vemos até a praia de Martim de Sá. O mar tá parado. E aqui é praia de arrebentação, porque você vê, ela é meio de tombo, né? Vai pegar umas ondas boas aqui. Lá no fundo ali, todo o canal de Ilhabela. A Ilhabela ao fundo ali. Ali onde costuma sair. Saída do Juquiriquerê. E bem lá no fundão lá. Tá dando pra ver aí? O Rodoanel. Que vamos ver quando inaugura aí. Uma hora sai. A esquerda aqui, Marcos. Pega a Ilha de Búzios lá, ó. Ah, lá, Ilha de Búzios. Boa. E mais à esquerda lá, Ilha Vitória. A Ilha Vitória já tá um pouquinho longe pra ver lá, mas tá lá no fundão lá. Olha, mais um lugar aqui que eu não conhecia. Aqui a Mirante do Camaroeiro. Que bonito aqui. A gente tinha uns golfinhos ali nos Agraciano agora há pouco. Ali tá todo Caraguatatuba. Que top aqui, ó. Que lugar fantástico. Olha que lindo isso aqui, ó. Ah, os golfinhos estão lá pra baixo ali, olha lá. Apareceu os golfinhos aqui. É, estão tudo pescando os golfinhos, ó. Vamos ver se eles aparecem. A galera tá com stand-up, ela apareceu um ali. Perto daquela boia vermelha ali, ó. Vamos ver se dá pra ver. E tem a galera ali de stand-up ali no fundo. Praia do Camaroeiro, olha que bonito que tá aqui. Ali é o mangue. É o mangue, ali é o camaroeiro lá no fundão, onde encosta os barcos lá, ó. Olha lá. E ali é toda a orla da praia. Caraguatatuba ali no centro. E vai embora. Vai embora. Até o finalzão lá, que é o entrada do rio nosso lá. Aí, mais um lugar aqui. Hoje é o dia das descobertas. Um pier aqui no pier do Camaroeiro aqui. Que legal, cara. Galera ali pescando, ó. No meio da cidade aqui de Caraguatatuba. Realmente é um lugar aqui que eu não conhecia. Olha como é engraçado, né? A gente vem aqui pros lugares, mas sempre nos lugares de sempre e não explora. Nada como vir com o amigo nativo aqui, De Niro. Esse é o cara, ó. me mostrando aqui as belezas da região aqui, ó. Bora, mirante aqui da Camaroeiro. Aí, ó, Kodiakita. Robertinho nem sabe, mas é. Foi batizado de Kodiakita. O nome da minha bike agora. É, rapaz. Vai me acompanhar para as aventuras aí, ó. Olha aí, ó, que chama aqui.
na beira da praia. Esses pássaros têm uns bicos grandes. Aí, ó. Olha lá que ele fica. Ele fica pegando os bichinhos, os insetos. Que legal. Estamos aqui na orla aqui de Praia das Palmeiras. Que lugar top. Olha lá, bora lá. Bora, hoje é passeio com os amigos aqui, Elisete, Kaffer. Saí de carona aqui com o barcão deles aqui, Scuba. A Coral 36HT. Com motores de polpa. Olha uma praça que tem aqui, que fantástico aqui, ó. Bora lá. Para gourmet. Churrascão. É bem espaçoso o barco, viu? Se você gostou e quer receber mais aventuras como esta, se inscreva no canal e não esqueça de acionar o sininho. Olha, estamos parando aqui no Ponta do Arpoá. Olha que piscina que está isso aqui, ó. As embarcações aqui já chegaram. Maré está bem cheia. Aqui onde que desceu terra aqui durante o carnaval. Tá uma maravilha aqui. Tá bem calminho. Ficar aqui gostoso. Aí, ó. Cara regrado é outra coisa, ó. Aí, ó. Um arrozinho, feijão, bife, salada e agora aqui, ó. Tomate. Aqui no meio do marzão aqui, ó. É isso aí, ó. Propósito é propósito. Bora lá. Plataforma. E o dia. É, plataforma é fácil. E o dia foi assim, ó. Fantástico. Ó. Olha lá a galera ali também, ó. Finalizando a tarde. Que era previsto entrar vento aqui e acabou não entrando. Só foi lá pra fora mesmo, ó. Dia fantástico aqui hoje. Mais um dia. E um bom papo, uma boa diversão. Olha só que barato, ó, rapaz, a sunga combinando com a roupa da Elisete, ó. É tudo combinando, acho que sobrou o tecido. Eu sou pau mandado. É, tudo combinando, olha lá. É isso aí, ó. Olha lá, mais uma vez aqui no Mirante do Camaroeiro. Tempo super chuvoso, mais um... Não tira vontade de dar uma pedalada, não. Aí, ó. Olha que lugar fantástico ali, ó. Ó a praia lá. Ali tudo é... Não dá pra dar zoom? Não, não dá. Caraguatatuba. É um cantinho meio escondido aqui na lateral. Bora. Vambora, vai esse pedal. Hoje solo. É isso aí. A cada dia, um obstáculo a menos. Um desafio a mais. Vamos nessa. Eu e Kodiakita aqui nos... desafiando e evoluindo a cada dia. É aquilo que eu digo. Sem desafio, o ser humano não tem evolução. Subi duas vezes agora aqui o complexo do Mirante do Camaroeiro. Treininho bom. E é isso aí. Bora lá. O visual aqui é fantástico. Aí, ó. Ali é Martim de Sá. Centro. E aí vai. Aí, mais uma subidinha aqui no complexo do Mirante da Camaroeiro. Subidinha boa, uns 200 metros de altitude. Aí, ó, em vez de ficar em casa, ó, navegar. Faça chuva, faça sol, o Jack tá no mar. E olha quem tá sempre junto aí, ó. Aldretes. E hoje aqui é o casal aqui, ó. Kaffer e Elisete junto. E os filhos aqui, ó, Estevam e a Bruna. Bora lá, vamos ver agora o que vai dar aqui, ó. Aí, ó, chegamos aqui no Viana, com o amigo Toninho aqui que vai dar um roteiro pra nós aí. O mar, ó, mais tapete que outra coisa. Bora lá. Bom passeio pra vocês. Aí, ó, as meninas aí.
Aí eles vão no barco do vizinho agora, ó. Olha lá. Aí, ó, que legal. Ó, que passeio. Boa. Bora, Viana. Aí, ó. Olha que coisa boa. Aqui do lado é o hotel Mercedes, tem. Embarcou pra praia mesmo na chuva, ó. Agora se diverte, ó. É isso aí. Comer um peixinho. Vamos nessa. Bora, bora. Já festejamos aqui. Vamos voltar pro barco. Olha lá a galera que tem aqui, ó. Olha quantos barcos aqui, ó. Encheu. Ainda bem que não choveu ainda. Vou curtir lá, ó. Curtir o marzão lá. Bora. Olha lá o boteiro lá. Vamos lá. Olha que marzão que nós estamos aqui, ó. Estamos navegando aqui com o radar, sem novidades. Dá um azeite, ó. Aí, ó. Cruzando aqui o canal. Estamos aí a 2.700 giros. 26 nós. Aí, ó. Dá um azeite, olha como sai, ó. É. Aí, ó. Liso, liso, liso. Ei, Marzão, e a galera, ninguém saiu por causa da chuva, hein? Aí, ó, é só acreditar, acredita? Né, amigo Café, é só acreditar, né, não? Gosto. Acredita que vai, ó, o tempo melhora. Tem chuva, gente, sabe? É isso aí. Olha lá, o Jack indo pra casinha. Tempo super chuvoso, ó, a cor da água que tá aqui, o rio, ó. Muita chuva. Hoje eu fiquei organizando o barco. Fazendo as coisas aqui, né? Deixando tudo em ordem, arrumando as coisinhas, ó. Sempre tem coisa pra fazer. Pronto, o Jack vai pra cama agora, vai descansar. Aí, mais uma subidinha aqui no Morro do Camaroeiro. Galera, tudo ali pescando, ó lá. Outro dia tinha uns golfinhos por aqui. A água tá meio barrenta, muita chuva. Olha que visual, ó. Centrão de Caraguá ali. Aí, canto aqui do Martim de Sá. Lugar aqui maravilhoso. Praia vazia, também são 7 horas da manhã. E bora continuar o nosso pedal. Olha umas imagens aqui, ó. Show, hein? Aí, você que acompanha o canal Rumo Certo, você vê que Rumo Certo não é só no mar. Tá sempre perto do mar, né? Os esportes de aventura, hoje de bike aqui com a minha amiga Kodiakita. E é isso aí, você que curte aí, curta o vídeo, compartilha, se inscreva no canal e acompanha as aventuras aí de Rumo Certo, sempre vem novidades aí, bora lá. Aí agora, complexo do Camaroeiro, que tem 100 metros de altitude, pelo relógio aqui dá 90, vai, quase 100. Já estamos bem alto aqui, ó. É isso aí, subidinha boa, bom treino. De agora em diante, os dias todos, nada de pé no chão. É chegar no limite mesmo, esse é o treino. Tá ficando bom, tá ficando bom. Eu e Kodiakita aqui, ó. Aí, ó, a destemida. Tá me levando para as boas aventuras. É Kodiak no mar, Kodiakita na terra. E qual será as próximas, hein? Pedal aqui no complexo do Camaroeiro. Ai, que bonito o visual. Ó. Top, hein? Olha lá, olha lá. Olha o Dretz aqui, ó. Veio de carro. Conheci aqui o complexo do Mirante do Camaroeiro. Em breve ela vai vir de bike. Aquele ali quer ser o carro? Uhum.